Duas posses marcaram a agenda da Brigada Militar nesta quarta-feira. A prevenção, a repressão qualificada ao crime e o suporte aos PMs e à Brigada foram destacados. O atual chefe da Casa Militar, Coronel Júlio César Rocha Lopes, passou o cargo de chefe do Estado-Maior da Brigada ao Coronel Marcos Vinícius Souza Dutra. Dar a sustentação adequada, né? No sentido que a brigada não deixe de operar. Então, essa é a função extremamente importante e relevante, e a minha missão é manter essa estrutura funcionando. O ex-subcomandante-geral da brigada, Coronel Eduardo Biaque Rodrigues, foi para a reserva. Assumiu o cargo o Coronel Alberto Prado de Andrade. E o nosso motivo maior é dar andamento às nossas missões como segurança pública, provendo uma boa segurança para o nosso povo gaúcho. O governador Eduardo Leite, o vice e secretário da Segurança Pública, Ranolfo Vieira Júnior, e toda a cúpula da Segurança Pública prestigiaram a cerimônia no QG da Brigada Militar, no centro de Porto Alegre. A Brigada Militar tem honra, tem brio, tem coragem, é responsável pelas ações de repressão qualificada nas ruas, mas também num trabalho preventivo. Nós estamos muito confiantes no trabalho que será feito ao longo do nosso governo, sob o comando do nosso vice-governador, como secretário de segurança, do comandante, o coronel Iqueda, e agora com o novo subcomandante, nesses novos direcionamentos que se dão, nessa nova equipe que se formata. Estamos muito confiantes de bons resultados virão pela frente.